Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Fernanda, sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no meu lindo canal. Então, gente, hoje eu vim aqui contar um negócio para vocês, muito legal, eu tô muito feliz. Que eu vou me mudar, eu vou mudar de casa. É, a gente mora aqui já faz um tempão. E a gente vai mudar, a gente vai pro apartamento muito, muito lindo. Eu fui lá ontem, conheci o lugar, sério, é muito lindo. Hoje a gente vai arrumar as coisas já, vamos encaixotar tudo. E sério, tem muita coisa, porque ó, tem, isso, não liga pra bagunça, tá? Mas eu vou mostrar pra vocês, ó, tem coisa de slime, tem meu guarda-roupa, sapato, daí aqui, ó. É coisa de material escolar, tem isso aqui, tem lá em cima, tem os dois negócios do guarda-roupa, tem aqui. Então tem muita coisa pra fazer hoje. Tô lascada! E eu preciso já meio que arrumar quase tudo, porque a gente já vai se mudar logo e eu tô muito feliz. O meu quarto é muito lindo, gente. E eu vou decorar e vou mostrar tudinho pra vocês. Olha aqui minha ring light, gente. Aqui. Olha que legal. Quem veio ajudar hoje também foi a avó, né, avó? Oi. Você vai ajudar aqui, né, a gente? Sim. Arrumar as coisas. Arrumar tudo. Pra gente se mudar, né? Uhum. Muito, é muito bonito o prédio, né, lá? É, muito bonito o apartamento. E o Neto também tá aqui. Vamos arrumar nossas coisas, Neto? Você quer se mudar logo? Vamos começar a arrumar as coisas já. É, meu pai trouxe algumas caixas pra gente poder arrumar já as coisas. A gente vai se mudar a quarta. Faltam 3 dias pra quarta-feira. A gente tem 3 dias pra tirar tudo da casa. Tipo, a gente vai se mudar tudo. Tudo, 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 gente. A gente vai se mudar. Ai, meu Deus. Ó, gente, esse aqui é o quarto da minha mãe, do meu pai. Daí é um corredor, ó. Esse é o meu banheiro, meu quarto. Esse é o banheiro. Esse é o quarto do neto. Sala e a cozinha. Aí, gente, eu tenho que arrumar umas... As caixas estão ali na sala. Lá em cima eu não uso nada, nem aqui, nem aqui. Agora que eu tô de férias, eu não preciso de calça jeans, eu não preciso de uniforme, ou seja, eu posso guardar tudo. Material escolar também não vou precisar, porque, né, não tem aula. Meus negócios lá de cima, ó, vou tirar também tudo. Toalha também já vai, vou deixar só algumas. Só pra o que a gente precisar nesses 3 dias. E é isso, vamos lá, vamos começar a arrumar tudinho. Já passou um dia, a gente tá aqui no apartamento e a gente veio ver, tá começando a instalar todas as iluminações. E eu vou mostrar só um pouquinho pra vocês, porque eu quero que seja surpresa no final. Então é isso, ó, eu tô aqui no quarto dos meus pais. Eu vou mostrar só de frente mesmo, porque eu não vou mostrar nada pra vocês, ó. Aqui tem algumas coisinhas, ó. Aqui também, esse é o banheiro dos meus pais, olha. Esse aqui é o escritório. Aqui, ó, gente. Esse é o escritório. Aqui também tem um banheiro, ó. Vamos lá. Esse aqui é o quarto do neto. Já tá com papel de parede dos carros. E também tem um banheiro. Agora o seu quarto. Agora estamos no meu quarto, ó. Esse é o meu quarto. Ele tem uma vista maravilhosa. É, vista muito maravilhosa. Esse aqui é o banheiro. Aqui é o elevador. Aqui tem o corredor pra ir pra sala. Essa aqui é a cozinha. Aqui é a cozinha. Daí aqui é o quarto, ó. O quarto, a sala. A sala é bem grandona, tem essa vista. Duas janelas incríveis, lindas, que dá uma vista maravilhosa, olha. Muitos bumerangues. E aqui também tem outra janela, ó, bem grandona, olha que linda. Sério, eu amei essa vista. Olha. Mas ó, essa aqui é a sala. Daí aqui tem o elevador. Aqui já está a iluminação. Daí, ó, vou chamar aqui. E, gente, uma curiosidade muito legal. Se eu travar essa chavinha, ninguém sobe pro nosso quarto. Ninguém sobe pro nosso andar. Então, tipo assim, travei. A gente vai viajar, travei, ninguém sobe. Isso é muito, muito, muito top. Aqui tem um outro banheiro. E aqui é onde eu mostrei pra vocês, ó. E pra cá é a cozinha, onde eu também já mostrei pra vocês. Daí aqui tem a lavanderia. Ó, aqui tem a lavanderia. Aqui tem outro banheiro. E aqui é o outro elevador, que é o elevador de serviço. E aqui tem uma outra vista maravilhosa, né? É verdade. Oi, gente, hoje é terça-feira. Estamos aqui, ó. Eu já tô arrumando as coisas do meu quarto. É, já tá todo mundo desfazendo as caixas e tal. Olha, eu vou mostrar pra vocês a cozinha. Mãe, oi. Oi. Olha, gente. Gente, meu quarto. Tem um monte de
caixas pra fazer, olha ali, ó. Todas essas caixas que é do meu quarto aqui, do meio. E eu tô colocando os vestidos. Vou colocar no time-lapse aqui, pra vocês poderem acompanhar junto comigo. Gente, tô arrumando meus vestidos por cor aqui. Eu coloquei todos os pretos, que é a maioria dos vestidos, né? Tem aqui rosa, aqui é branco com preto, deixei no meio. E aqui são os coloridos, coloridões. Agora ainda tem essa mala pra desfazer e terminar esse aqui. Olha, gente, ele é rosa. Bom, gente, agora isso aqui já escureceu, ó. É, eu tava arrumando os casacos, falta só isso aqui. Daí também tô desfazendo as caixas lá da escrivania. As roupas e os sapatos eu já terminei. Tem mais caixas ali, ó. Olha, gente, a minha 11. Peraí, vou virar aqui. Eu vou colocar minha coca e o meu abridor que eu comprei ontem aqui do lado, junto com a minha 11. Daí aqui eu coloquei um F. Daí tem algumas coisas mais, ó, pra desfazer ainda. Tem coisa pra colocar lá no banheiro. É, assim, eu tô indo aqui. Ainda falta os materiais, ó. E é isso, ainda tô fazendo aqui. Vai demorar um pouquinho. E olha essa vista. Eu aqui. Olha essa vista, gente. Vou continuar aqui e vou colocar no time-lapse agora. Meu celular tinha acabado a bateria, mas agora eu coloquei pra carregar. Eu achei o carregador, ó. Coloquei lá. E agora eu vou deixar no time-lapse aqui pra vocês. Agora chegou muita caixa pra mim abrir. Daí eu fiz o time-lapse, só que eu tive que sair pra procurar mais caixas. Mas agora chegou e eu tenho que arrumar o banheiro. Arrumar isso aqui, o material escolar que ainda não sei onde eu vou colocar. Eu tenho que ver, acho que eu vou colocar aqui. Vamos continuar. Agora tá uma bagunça o quarto, antes tava quase sem caixa. Agora tá com muita caixa. Mas eu vou arrumar, eu vou colocar as caixas que eu já fiz pra cá. Eu acho que eu vou terminar as roupas, porque daí eu já posso jogar essa caixona fora. Então, pera aí. Vou colocar o time-lapse de novo, porque agora eu vou arrumar a roupa pra essa caixa já poder ser jogada, né? Pra mim já poder colocar a próxima caixa, porque chegou bolsa, essa aqui de baixo também, é, minhas coisas de cama. Daí ainda tem os materiais, ó, escolar. Daí tem produtinhos de beleza. Daí tem os pincéis de maquiagem que eu tenho que arrumar lá no banheiro. Então ainda tem muita coisa pra fazer. E isso, eu já tô acabada. É, hoje eu passei, de manhã eu passei bem mal. Eu tava bem ruim. E agora eu já tô melhorando. Minha mãe já me deu remédio. Olha meu quarto, gente. Eu tô muito feliz com o meu quarto. Ele é muito lindo. Sério, eu amei, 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 amei. E principalmente a vista. 2000 anos depois. Oi, gente. Agora são 8h20. E sério, eu tô muito, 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 muito cansada. Eu troquei de roupa, coloquei um casaco e um moletom, porque eu tô com muito frio. E eu ainda não terminei de arrumar as coisas. Sério, eu tô muito cansada. E tá chegando mais coisas, porque tá vindo as camas e algumas coisas que ainda sobraram lá em casa. Olha a minha situação. Eu nunca estive tão acabada num vídeo. Mas enfim, realidade. Gente, olha meu cantinho de slime. Agora eu tô arrumando essa parte aqui, ó. Já tô um tempinho, só que eu parei pra descansar. Fui mexer no celular, fui responder as perguntinhas lá do Instagram. Chegou meu ukulele, ó. Acabou de chegar. Meu cobertor. Enfim, daqui a pouco eu volto. Beijinhos. Achei o espelhinho, vim aqui. Espelho nada, meu pet. Vim aqui finalizar o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreve no canal. Não esquece de ligar as notificações pra você não perder mais um vídeo meu. Beijo e até a próxima. Tchau!